continue acreditando. A luz me acompanha aonde quer que eu vá.
organizado. Triple kill! Segredos obscuros. Eu tenho segredos brilhantes. Continue acreditando. Escuridão demais. Sua equipe destruiu uma torre. A melhor tática é nunca desistir.
Sua torre foi destruída. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Neutralizado. Implacável. Neutralizado. Pensamento positivo. Double kill, inimigo. Sua equipe destruiu uma torre. Um inimigo foi eliminado. Neutralizado. Radiante.
foi eliminado. Superando os meus limites. Sua equipe destruiu. Um inimigo foi eliminado.
Sua equipe destruiu o inibidor. Me acompanha aonde quer que eu vá. O inimigo foi eliminado.
inibidor. Inimigo ressurgirá em breve. Sua equipe destruiu um inibidor. Neutralizado. Superando os meus limites. A vantagem da luz é que ela nunca morre.